E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarsW. E bem, galera, hoje estou trazendo mais um vídeo de Resident Evil 7. E bem, galera, estamos aqui diretamente de onde nós paramos. Abri aqui sem querer um negocinho da Steam, não sei como, mas sem querer abrir. Aqui tem esse bonequinho aqui. Eu vou logo avisando pra vocês que eu já joguei essa parte toda que eu vou jogar agora. Ok? Porque... tipo, não foi porque eu quis, claramente não foi porque eu quis. Foi porque o meu computador, quer dizer, o vídeo que eu tava gravando, né? Como eu já sou um pouco novato em configurar vídeo, ele meio que ficou dando umas travadinhas, entendeu? Então, era só isso mesmo que eu queria falar. Cadê? Ah, tô sem nada pra quebrar essa porra. Legal, legal. Opa, abre, abre. Agora o telefone começou a tocar. Vou atender essa porra antes que pare. You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. Alright. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Sem contar que essa família de louco costurou o meu braço, né, cara? Eu não sei se foi a Zoe. Provavelmente deve ter sido a Zoe, né? Cara, foi grampeado e costurado. Então... ah, é. E também queria comentar que minha irmã aqui tá aqui do meu lado de novo, né? Dá um oi aí. Oi. É grampo cirúrgico. Cara, sempre nessa parte aqui dá uma travadinha, sério. Eu não sei por que dessa travadinha. Começa a ter essas quedinhas de FPS. É que estamos na nossa linda sala, né? Que... acho que o dono não se importa muito com a madeira. Com a mesa, né? Na verdade, pra jantar. Vamos jantar agora no chão. Aqui estão os documentos que eu já li. Então vamos pra lá. Eu não lembro o que tem que fazer, cara. Sério, eu já esqueci o que eu tenho que fazer. Eu vi alguém batendo em alguma coisa. Pera aí. Acho que... ah! Eu imagino que seja o carinha, né? Caralho, que susto, amigo. Porra. Open up! Não. Hey, over here! É, eu tô... hey, you! Eu tô indo, calma! Eu, meu apressado. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now. Sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons late. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. Right. I'll tell you whatever you want. All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? But you want to be a hero and save my life. A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Ok. What am I gonna do with a knife? O que você vai fazer com essa faca? Enfiar no cu e sair rasgando. Brincadeira. Você vai quebrar essa faca. Opa, desculpa, eu olhei pro alto, tô olhando pro FPS ali. E tá rodando 60 FPS, só que a vida dá uma caidinha. Aí eu sem querer olhar pra cima no jogo. Gente, vocês têm que saber uma coisa sobre mim. A mão do cara é muito veiuda e eu tenho... não sei se chama tara, mas eu gosto de ficar apertando veia, tá ligado? Hey,
We gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait! Ai, eu vi os caras brincando, cara. Oi, Baker, beleza, cara? Fuck it! I'm gonna kill everyone! Na moral, já tô. Vem! Toma na fuça, filho do mal! Mãe, brega pra caralho! Acho que nem mãe tem essa porra, deve ter comido a mãe no meio do parto. Oi. Ai, errei, mano. Como é que eu errei? Ah, é. Aqui defende. Deixa eu me curar. Cadê a faca comigo? Pega a faca! Ei! Pega a faca! Gente. É. Caralho. Porra, mano. Eu tô brincando, velho. Você não sabe brincar mais, não? Cara, o dia de brincadeira já acabou, mano. Porra. Sai, filha da puta. Não me empurra, não. Não me empurra, não. Eu fico puto. Ah. Toma, filhão. Gostou? Gostou? É, eu tô me divertindo. Toma na sua cabeça. Ui. Ah, é? Toma. Vem, Baker. Ué? Ah, ele morreu? Como é que sai do carro? Sai, filho. Ah, caralho! Porra, aquela no chão! É o policial! Oi! Oi, tudo bem? Ah, obrigado! Cara, não dá pra controlar. Não dá pra controlar. Ah, porra. Onde você aprende a dirigir, amigo? Ui, ui! Let's finish this, you and I. Vamos então. Vamos então. Oh, yeah. I'm gonna take you for a ride. Vamos pro passeio então, filha da puta! Sem contar, galera, que eu não fiz essa parte. Eu matei ele quando ele tava dentro do carro, tá? Eu não matei ele assim. Onde é que tem munição aqui nessa porra? Fica. Oh, boy. Não é nenhuma surpresa que esse filho da puta ia sair do carro. Amigo! Ai, ai! Não, não! Pelo amor de Deus, não faz isso não, cara! Eu tô queimando! Você tá queimando também! Para! Caralho, mano! Eu tô muito fodido. Eu só peguei a munição que eu tinha aqui. Ai, caralho. Que barulho é esse, mano? Carro, não dá carrada não, filha da puta. O carro fez um barulho aqui. Ó. Eu já sabia que ele ia levantar, tá? You're about to see some wonderful. Fuck! E também não há nenhuma novidade que esse cara não morreu. Podia degolar ele aqui agora? Podia, mas o jogo não permite. Como é que esse cara não morreu? Não, olha isso, mano.
Desculpa, gente, mas eu preciso mostrar. Todo mundo já viu, mas eu preciso mostrar. Ele tá sem uma parte da cabeça. E esse óculos tá... Ah, é óculos resistente esse. Vou comprar um óculos desse pra minha mãe, cara. Ela precisa. Ela precisa. Porra, que óculos. Comprar... Perguntar, né, pros produtores de Resident Evil qual foi a marca do... Do, é, do óculos que eles usaram pra poder fazer, sabe? Ai, eu tô todo ensanguentado, mano. Ui. Caralho, Ítalo. Porra, você se jogou dessa altura e fez só um... Porra, eu pelo menos quebraria uma perna. Não, teria uma lesão. Uma lesãozinha. Uma lesãozinha é top. Travou? 2 de FPS. Puta que pariu. Pô, achei que o policial tava ali de novo. Ai, caralho, não faz isso, mano. Porra, eu sem querer abrir aqui a porta, velho. E fechei. Caralho, agora tá dando umas travadas monstras aqui, velho. Vou voltar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu inventário, que eu nem lembro como é que abre. Abre. Aqui, vou combinar. Não é pra sair não, amigo. É pra combinar, porra. Combinar mais você. Isso. Agora fiz um... Combinar mais um fluido com você. E foi. Agora... Cara, na moral, é muito bizarro como eles fizeram. Como eles costuraram meu braço, cara. Minha namorada é louca, cara. Quer dizer, minha namorada não, né? A namorada do Ethan. Ela é louca. E puta que pariu, mano. Cortou o braço do próprio namorado, meu. Travou. Se não foi a namorada do Ethan, então não sei quem foi. Não deixa de ser ela. Ah, é, galera. Dá pra quebrar esses bonequinhos aqui, tá? E eu não quebrei os outros lá. Fica... Atira em mim, atira em mim. Acho que esses bonequinhos que tá falando, atira em mim. Mas, como eu tava falando, gente... Tipo assim... O vídeo ficou travado, entendeu? O jogo tava tranquilo, eu tava jogando tranquilinho e tal, tava dando essas travadinhas, tava assim, mas... Cara, não... Depois foi bizarro, tá ligado? Cadê? Tem mais... Bonequinho aqui. Boneco não, tem certeza? É onde? Ué, mas não tinha 2 bonecos ali dentro? Não. Eu lembro, cara. Não tinha. Ah, é verdade. É aqui, ó. O bonequinho. Não sei pra que que serve, tá, gente? Mas... É quebrado. Se possibilita... Se nos possibilita de quebrar, então vamos quebrar. Tá o jornalzinho... Já vou ler, tá? Tá bom esse jornal. Pegar o pêndulo aqui. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. O Cap Roel, da polícia estadual, contou a repórteres que iniciou uma busca por Helen Midfick, uma estudante universitária da Carolina do Norte que estava viajando para Louisiana. A senhorita Medkiff não é vista desde a noite do dia 21. Relatos de pessoas desaparecidas do sul de Louisiana aumentaram drasticamente nos últimos 2 anos. Caralho, foram 20 desaparecidos em 2 anos. Também, quem quer vir pra essa porra aqui dessa casa, mano? Já falam que é mal-assombrada. Pra que que vai vir nessa porra? A maioria dos desaparecidos são turistas nômades. Acredita-se que pelo menos 20 pessoas tenham desaparecido. A polícia suspeita de crime e acredita que possa haver uma conexão entre incidentes. Planos foram feitos para aumentar interrogatórios locais e expandir a equipe
para avançar nas investigações. Alyssa Ashcroft, 19 de janeiro de 2017. Boa repórter essa. Telefone ainda nada. Pólvora. Galera, com pólvora e fluido nós podemos... Deixa eu atender aquele ligação. Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Alguém ali. Dorme não, porra. Ficou enrolando? Aqui, gente. Minha irmã, eu fiz um teste aqui com minha irmã. Botei ela pra jogar e botei pra gravar. Ela queria ficar ouvindo a porra do vídeo dela. Tá que pariu, mano. Aí eu falei, Laura, você vai ficar com sono. Ela falou, não, agora tá com sono. Não vai dormir. A gente... Caralho, que susto. Ah, não, Laura. É só uma coisa. Peraí. Não, ó, aqui é vento. Ali é vento. Caralho, que susto. Porra. Aqui a gente não pode pegar a cocopita, porque é isso que acontece. E eu não vou carregar ela. Não, vai ser uma escopeta perdida. Pra que eu vou carregar ela, Laura? Perdida? É, eu não vou usar ela. Eu tô falando. Ah, tab abre o meu inventário. Aqui. Eu tenho mais uma erva? É isso? É, eu tenho mais uma erva. Eu não sei se eu faço munição. Não, eu só vou fazer 5 munição. Eu só tenho 5 munição, vou fazer munição. Pra fazer erva, só que... Eu vim pra cá, mas eu não sei o que eu vim fazer aqui. Que barulho foi esse, gente? Ah, é! Opa, não fecha não. Aí, abre. Eu vou guardar coisas. Mano, para com esse barulho aí em cima, mano. Porra. Tem ninguém em casa, velho. Fica fazendo barulho, casa, porra. Agora, eu já tô vendo essa... Ou é o Baker que é muito forte pra destruir essa porra, ou essa porra já tá ficando os pedaços mesmo. Laura, deixa eu acreditar com a minha ilusão que é... a parede, por favor. Eu falei que ia salvar, né, gente? Mas nem salvei. Ó, tem mais uma gazua. Mais um gazuar. É gazua? Gazua, é gazua, na verdade. Vou salvar aqui. Como vocês podem ver aqui, ó. Eu já tinha gravado, mano, só que... Aqui, eu já tinha gravado, só que não... É o quê? Acho que você não ouviu a gazua. Ih, será? Eu acho que eu tinha aberto, sim. Como é que eu vejo os itens? É, eu não tinha... Tem o que aqui dentro? Olha! Que bom. Como é que eu vejo o meu relógio? Ah, minha vida tá boa. É que isso aqui é um meu indicador de vida, tá, galera? Então, isso daqui indica se eu tô bem, né? É um córtex. É um relógio chamado córtex. Aqui sempre dá uma travada, mano. Não, nunca vou entender por quê. Eu vou andar com a faca na mão, porque eu acho que a faca é muito mais eficiente do que a arma.
E aqui estamos a Nossa Senhorinha, que eu acho que... Tá, não acho nada. Tô com medo. Sei lá, é que, tipo, mano, tem uma coisa que dizem que não podem virar as costas pra um ser humano. Eu não sei se é esse. Evelyn, 20 de maio de 2014. Diz aí, qual é o nome dela? Não é Evelyn, não? A senhora é bonita, hein, moça? Fumou tanto cigarro. Gente, tô zoando, tá? Eu não tenho nada contra fumante. Tá? Só não fume perto de mim. Obrigado. Oi, senhora. Você vai ficar me olhando mesmo? Moça, para de me acompanhar. Você tá quase morrendo. Você tá quase falecendo. Virar a cabeça vai... Ai, meu Deus, essas pessoas que não valorizam a vida. Vontade de morrer, cara. Talvez seja o passatempo do papai. Acho que papai é como chamam o Jack Baker. Ui, travou aqui. E ali temos a Margaret Baker. Nossa, me deu um arrepio aqui na espinha, velho. Ui, arrepenteiro. Porra, o pior é que eu já joguei essa merda, cara. Como é que eu tô me arrependo assim? Ela tá falando alguma coisa, cara. Gente, eu não falo inglês ainda, então não tô entendendo nada. Só umas coisinhas que eu falo. Ela falou, eu sei, eu sei. Ela tá falando sozinha, mano? Ela tá louca? Eu vi um barulho de águia, sei lá. Mano, o cenário é tão lindo. A trilha sonora do jogo também é tão linda, cara, que... Puta que pariu, dá muito arrepio, cara. O barulho do som do Ethan andando no... nessas porra, nossa, velho. É muito foda. Olha, nossa. Munição. Amunation. Aqui é aquela escada, ó. Tá vendo? Que tá quebrada lá embaixo. Nem... Ai, mais um fluido químico. Eu vou fazer erva. Oxi, eu tenho... Ah, cápsula de... Ah, não, isso aqui é de... Oxi. Eu não tenho mais coisa de pistola. Não tenho mais pólvora, na verdade. É isso aqui, mano. Encheu, tá cheio. O que tem aqui? Olha, que engraçado, porra nenhuma. O que tem aqui? Erva. Tá na moral, velho, daqui a pouco eu tô ficando drogado. Tá acordado, né? Caralho. Caralho, mano. Porra, foi essa porta tava aberta, mano? Eu juro que eu não vi, cara. Eu quero acreditar que ela estava fechada e isso foi uma janela. Fecha. Nossa, mano, me arrepiei. Aqui, ó, nós temos a... Tem uma dúzia numa outra sala. Tem uma porta ali? Não. Acho que só dá... Não, ali, ó. Caralho, que susto, cara. Pô, a segunda porta que eu vejo cheio de escorpião, mano. Tem, ó, esse bonequinho. Pô, mais uma moeda antiga. Pô, caralho, que susto, mano. Que susto, velho. Margaret. Leve aquele hippie de merda que pegamos da sala para a área de processamento. Eita porra! Você tá doido? Vamos ver o que tem aqui. Exatamente.
Eu. Como já era de se esperar. Ai, que lindo, velho. Sou tão feio. Vamos ler o livrinho aqui. E aí, zumbis? Olha, é o seguinte. Nessa parte aqui, eu e minha irmã, a gente começou a discutir porque ela começou a ficar um pouco sonolenta. Então, eu dei uma bronca nela porque ela queria ficar assistindo uns vídeos dela, tal, que eu gravei pra ela. E ela queria ficar assistindo, entendeu? E acabou enrolando, ficou tarde, ela queria dormir. Mas como eu falei que ia gravar, ela falou que ia ficar acordada comigo. Então, eu cobrei isso dela, entendeu? E ela ficou muito sonolenta. Então, a gente entrou numa discussão ali, mas conseguimos nos resolver. É só isso. Vamos dar continuação ao vídeo. 2 de outubro. Relatórios afirmam que uma tempestade está vindo. Tive muitos problemas com limpeza depois daquele último... Depois daquele último... Anos atrás... depois daqueles últimos anos atrás, né? Acho que é hora de reforçar as janelas e o telhado. Talvez eu consiga que o Lucas me ajude. A água finalmente recuou. A casa está bem. Mas a casa antiga foi muito danificada. Lucas não para de falar sobre um navio que naufragou no pântano. Se isso for verdade, é melhor reportar para o distrito. Vou verificar isso amanhã. Mano, eles eram normais. Será que isso foi... Mano... Eles pareciam tão normais, sério. Eu acredito, né? Quer dizer... Pelo visto, eles sofreram algum acidente, né? Não sei qual. Talvez se... Navio naufragado aí fez eles ficarem loucos. Sei lá, mano. Só uma hipótese, tá ligado? Essa porta, tadinha. Uma moça vai ficar olhando pra porta. Não vai ficar olhando, tadinha. Gente, eu não vou virar as costas pra ela, tá? Eu acredito que ela não ataca, mas eu não vou, a momento algum, virar as costas pra ela. A não ser que eu perca ela de vista. Caralho, mano, que tenso. Onde tá a outra cabeça mesmo? Eu nem lembro, mano. Eu já pendurei o pêndulo lá? Ah, é, tá lá. Preciso botar o pêndulo aqui, ó. Opa, não, não. Botei coisa errada. Aí. Ai, caralho. Cachorro branco. Pera aí, um é cachorro. Um relevo de cubro níquel na forma de um cachorro. Cabeça de cachorro azul. Um relevo de bronze na forma de um cachorro. Na forma da cabeça de um cachorro. É, porque na forma de um cachorro, será que tem que ser o cachorro inteiro, né? Munição para escopeta. Cada cartucho contém um chumbo. Ah, contém chumbo, né? Não é um chumbo. Pô, se fosse um chumbo, eu ia ficar em choque. Aqui é pólvora. A fita da Mia, que eu ainda vou ouvir. Munição da pistola. A facosa aqui. E a cabeça de cachorro. Botar a moeda antiga aqui também. Aqui mesmo. Pronto. Eu não estou com a saúde muito boa, porque... Olha isso. Eu tô com verde, só que... Eu tô cheio de sangue na tela, tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Eu falo em geral, tá, gente? Não é nem pra homem, nem pra mulher. É em geral mesmo. Vou botar a
as cabeças de cachorro aqui pra liberar o meu inventário. Botar cachorro. E a de cachorro branco. Ok. Agora eu vou lá ouvir a fita da Mia pra liberar mais inventário. Oi, tiazinha. Tranquilo? Boa noite. Na moral, cara, essa tiazinha aí, ela deve sinalizar alguma coisa, sério. Deve sinalizar muito alguma coisa. Vamos ver a fita da Mia. Ei. Eu sei que você tá acordada, vai ver comigo. Mil Winters, Casa Velha. Ethan, por favor, assista isso. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. I can't let her catch me again. Não posso deixar ela me pegar de novo. Parada, tá vindo. Fecha. Ok. Aqui o ser humano, algum ser humano não me deixa passar, né? Mas na moral, cara, melhor correr. Ali vai. We're here, mommy. É, isso que eu ia falar. Para de rir, puta. Eu, hein? Na moral, eu tô muito nervoso, cara. Então eu vou correr, foda-se. I am sick and tired of being sick. I need to hide. I need to hide. Ela tá escondida, filho. Calma. What? To deserve this, except open my home and feed you. Isso é um dom? Não é esse? This house? This house has seen more than you can imagine. Não tô nem aí, foda-se. Don't know what you want to do with that boy, Ethan. Oxi. Aqui já vemos dois personagens, né? Quer dizer, a gente já viu a família Baker inteira. Só que em perseguição, a gente só viu o Baker, o Jack Baker, e agora nós estamos vendo a Margaret Baker. Da hora, né, mano? Quer dizer, mano. Como um ser humano já disse, Alan Zoca, direita sempre. E realmente, estamos aqui na direita. E ela foi pra esquerda, ou seja, quem vai pra esquerda desse jogo se fode. I'll feed you to my babies and fertilize
house, the garden, with what was left. Caralho, mulher. Vou dar você pros meus bebês comerem e adubar o resto que sobrar. We open our home. We open our hearts. And what do you do? Caralho, mano, um bando de louco, velho. Mal dá pra acreditar que essas porras já foram normal um dia. Caralho, não tem problema. Abriu alguma porta. Fechou. Ok, agora aqui nós temos um puzzle. Cara, esse puzzle, ele é muito fácil de resolver. Deixa eu... É que eu tô no mouse, né, velho? Fazer isso com o mouse é... Como é que eu... Pera aí. Ah, tá. Aí, chupa. Não. Opa. Eita. Eu não sei como é que eu giro na diagonal com esse, com o mouse, tá ligado? Coisa terrível. Calma. Ah, mano. Mano, como é que eu giro na diagonal com essa porra? Ó, vou tentar assim, assim não é. Sim, ah. Sim, ah. Agora, assim. Assim. Tá, aí. Deixa eu ajeitar o mouse aqui. Meu Deus, velho. É muito difícil usar o mouse pra isso. Agora fazer assim. Não, não é assim não. Ô Jesus. Mano, eu tô fudendo cada vez mais essa porra. Tá, eu vou tentar. Não, assim não é. É assim. Ah, só faltou a patinha lá de cima, mano. Será? Ah, foi. Nossa, mano. Que dificuldade. O mouse realmente é muito escroto pra fazer essa coisa, essa coisa. Mas dá pra fazer. Oxi. Ah, é aqui. Ah, tá. Nossa, que susto. A foto do puzzle. Muito tensa essa parte aqui. Como eu já disse, mano, eu já joguei essa parte, velho. Então. She loves you. She wants us to be a family, goddammit. You. All you have to do is accept her fucking gift! Que merda de dom, velho. Que merda de dom é essa? Que dom é esse, na verdade? É muito engraçado eles falando por si. We love you! Why can't you see that? Porra, que amor, hein? Embrace us! Aceitar vocês? Porra. There are known unknowns here, and you are not paying fucking attention! Exatamente, o desconhecido é aqui. No! You don't fucking try to escape your share of the blame! There's no way out of there, Missy! Ah! Estancaram eu aqui. Essa coisa aqui é uma garota. Uma mulher, na verdade, né? Com uma garotinha. Oi. Caralho. Where do you think you're going? Steven!
Cara, é muito engraçado essa parte. Não entendi essa fita não. Tava uma hora, agora tá 11 minutos, 55 minutos. Não tô entendendo essa fita mesmo. What did they do to you, Mia? What do you do to Mia? Bem, eu vou salvar agora. Porque antes de eu salvar, vou vir aqui neste banheiro. E tem coisa pra pegar aqui. É, não tem porra nenhuma pra pegar aqui. Aqui tem, ó, munição. Uma coisa que eu acabei de aprender nesse jogo. Eita porra. Quando eles te dão... Eu não vou ver aquela água ali agora, tá? Porque eu tava vendo minha irmã jogar, né? E ela me deu um spoilerzinho do que acontece ali, então... Eu não vou pegar neste vídeo, ok? Ah, então está. Que vídeo você vai pegar, mano? Então, gente, eu vou pegar no próximo vídeo, ok? Porque esse vídeo, ele... Eu só vou salvar ali e vou terminar o vídeo, entendeu? Vamos dar uma saveada aqui. Vou botar aqui. Ok, salvado. Então é isso, zombies. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.